Uma operação incrível, inédita. Esta mosca foi dopada com gás soporífero, um gás que provoca o sono. E quando ela acordar, estará transformada no motor de um pequeno avião. A ideia que para muita gente pode parecer loucura é de Don Hammock, um especialista em motores de propulsão a jato que vive em Los Angeles, Califórnia. Usando uma cola especial, ele consegue prender essa pequena espátula sobre o corpo da mosca, na parte traseira dela. É preciso muito cuidado para a cola não atingir as asas ou as pernas do inseto. Agora que a cola está seca e a mosca acordada, o mini motor de Don Hammock está pronto para entrar em ação. E vai começar a parte mais importante do desafio de Don Hammock. Ele construiu um aviãozinho todo de fibra de microfilme que pesa quase 110 vezes o peso da mosca. Agora, a espátula que está colada na mosca é engatada no avião. A mosca vai servir de motor, decolando com uma potência equivalente a 1 milhão de cavalos de força. Isso mesmo, na proporção do aviãozinho e do motor que ele precisa para voar, a mosca vai gerar 1 milhão de cavalos de força. A decolagem. Um voo perfeito. Quem achava que tudo isso era uma loucura, provavelmente não sabia que Don Hammock é um dos maiores projetistas aeronáuticos dos Estados Unidos. E um campo de pouso muito especial.